Estamos aqui em Porto Alegre, estamos no Bem 3. Deixa de novo, vamos pegar do Donan. Pô, valeu. Cara, irado essa ladeira. Muito gás. Vai mais uma? Vamos. Mais três. Tomar água, né? Vou virar um pouco mais pra lá, vou pegar um pouco mais. Tá. Embaçado. 360 tá bombando aqui. Então com um estúdio lá em São Paulo. Não, muito perto não, porque essa lente aí deixa meu nariz maior ainda. Eu já conheço muito bem essa lente. Foi o que eu falei, a produção tá embaçada. Tô com equipamento lá no meu estúdio lá em São Paulo. Hoje a gente tá fazendo Yup The End. É o filme do Sérgio Huck e é isso, cara. O filme tá estreando aos cinemas daqui duas semanas com patrocínio da Petrobras, Banco do Brasil e Banco Itaú também entrou concorrente. E a Kix não? A Kix não, o Kix não quis. O Kix não quis entrar e falou, vou ladeira abaixo. Essa é uma peça nova, ó. Já tá já. Animal. Ah, é! Vou lá pra baixo. Tá?